todo mundo que daria a mão e eu na morte todo mundo. Tá lotado, tá ocupado, pra completar dessa ilha eu beba. É que nem solteira, nem casada, decidida, mal amada. Tem as preparadas, tem as santinhas e as que não valem nada. Alguém me viu aqui? Eu também não vi ninguém. Eu tava em casa, fui dormir com saudade do meu bem. Quando é um conhecimento retorno, então.